Candidato, a oposição lhe ataca dizendo que o senhor não fez nenhuma obra as chamadas obras estruturantes na capital ou no Maranhão. Bom, primeiro, nada mais estruturante do que a educação. Eu reformar a escola, reconstruir a escola, é a coisa mais estruturante que existe. Você entregar 8 novos hospitais é estruturante. Agora, se perguntam estrada, está aí a MA-034, feita no nosso governo, prometida durante 100 anos, claro, como eu digo logo, ligando o sertão maranhense à região leste do Maranhão, feita no nosso governo. Está inaugurada, funcionando, entre Buriti Bravo e Caxias. Barra do Corda, Doca Bezerra, está praticamente pronta no nosso governo. Sítio Novo Amarante, começamos agora. Altamira, Santa Luzia, começamos agora. Em São Luís, a Forquilha. Em São Luís, o retorno do aeroporto. Fizemos espaços públicos no Maranhão todo. São grandes obras.